Som. Oi. Tá ao vivo? Oi, pessoal. O pessoal do Facebook aí que nos acompanha nas redes sociais. Primeiramente, boa noite, né? A gente poder iniciar essa live tão esperada. Desde já, a gente vai começar a agradecer, primeiramente, a Deus, né? Por esse momento que a gente tá aqui para falar de amor, cantar o amor, trazer muita música romântica. Mas desde já também agradecer também a todo o pessoal que tá por trás disso, né, Rafael? Que é o pessoal do governo federal, né? E é o pessoal aí da Lei Aldir Blanc, em parceria com a Prefeitura Municipal de Gravatá. Agradecer a todo o pessoal da Secretaria de Turismo, né? Vocês que estão aí também por trás das câmeras também. O amigo Cristiano, o pessoal aqui do Áudio C Estúdio, o amigo Scooby, naquelas coordenadas, enfim. E vamos falar de amor, né? Junto hoje com o maestro Cristiano, depois de algum tempo, a gente tá voltando a tocar, porque quando eu iniciei a carreira da música romântica, foi que esse cara aqui. A gente começou lá desde os primórdios, quando cantava ainda em circo, né? A história é longa. Vamos embora cantar? Vamos matar a saudade de música romântica? E por enquanto, vou deixar aqui o celular. Daqui a pouco eu vou respondendo o pessoal. E o pessoal que está aí acompanhando a live, compartilha e chama o pessoal para curtir junto com a gente. Muita música romântica. Mais uma. Bora, Rafael, solta a bandeira. Você que tá acompanhando, vai compartilhando aí, tá bom? Vai compartilhando. Falar de amor. Agora é comigo aqui. Pessoal no Facebook, nos grupos. Simbora! Grande abraço pra você! Como arma de vingança para fazer o mal ao seu namorado. E agora ele volta pra você, você me deixa de lado. Eu fui usado como arma de vingança para fazer o mal ao seu namorado. E agora ele volta pra você me deixa de lado. E eu que é garoto? Seu namorado falhou e você me encontrou por aí dando sopa. Eu, camadão por você, fui beijar você logo na boca. Cada vez mais aumentou um louco amor que só estava em mim. Seu namorado voltou e você me deixou cantando assim. Seu namorado voltou e você me deixou cantando assim. Que eu fui usado. Eu fui usado como arma de vingança para fazer o mal ao seu namorado. E agora ele volta pra você me deixa de lado. Eu fui usado como arma de vingança para fazer o mal ao seu namorado. E agora ele volta pra você me deixa de lado. É com você, garoto! Pra matar a saudade, homenagem especial a Carlos Alexandre, o ídolo que foi embora. E você que tá acompanhando a live aí, vamos compartilhar, tá bom? Vamos compartilhar. E eu que fui o culpado. Eu é que fui o culpado por ter entrado em sua vida. Não acreditei que você fosse fazer aquilo, querida. De me deixar pelo mundo sem mais um segundo pra lhe amar. Agora estou cantando e mais tarde chorando só por lembrar. Agora estou cantando e mais tarde chorando só por lembrar. Que o quê? Eu fui usado como arma de vingança para fazer o mal ao seu namorado. E agora ele volta pra você me deixa de lado. Eu fui usado como arma de vingança para fazer o mal ao seu namorado. E agora ele volta pra você me deixa de lado. Vai, garoto!
Dá uma oportunidade. Essas músicas românticas marcaram a época, matando a saudade da paixão mal resolvida. Vai compartilhando aí você que tá acompanhando essa live. Alexandre Carlos Live Show, tocando as músicas do passado. Com certeza você vai recordar. Rafael, vamos embora. Essa música, repete o solo de novo. Repete, segura. Essa música eu gravei em 2011, quando eu recebi o convite e disse: você vai participar em homenagem a Maurício Reis, o poeta do Cravo Branco, cantando a música Amante Querida. A música que tocou com certeza na minha voz, acho que o Brasil inteiro viu Amante Querida. Música que Maurício Reis regravou, também de outro saudoso cantor, o Ismael Carlos. E essa música em 2011 foi lançada para todo o Brasil, não só eu, mas diversos artistas românticos. E eu estive nessa coletânea cantando Amante Querida, e eu vou cantar para todas as amantes queridas do meu Brasil. Vai, garoto! Vimbora! Você que tá em casa vai compartilhando, e vamos cantar assim. Amante querida, amante querida, você é o grande amor da minha vida. Amante querida, amante querida, você é o grande amor da minha vida. Ai! Na penumbra de um quarto, ao som de uma canção, nosso corpo na cama explode de tanta paixão. Ave Maria! E na ânsia mais louca eu me entrego de tanto desejo. Eu te agarro, eu te amasso, eu te abraço, eu te beijo. E eu me perco, e me perco nos seus carinhos, e me aqueço no seu calor. Amante querida, meu grande amor. E me perco nos seus carinhos, e me encontro no seu calor. Amante querida, meu grande amor. Vai, vai, vai! Amante querida, amante querida, você é o grande amor da minha vida. Amante querida, amante querida, você é o grande amor da minha vida. E na penumbra, na penumbra de um quarto, ao som de uma canção. É nessa ou nessa? Nosso corpo na cama explode de tanta paixão. E você que tá em casa, e na ânsia mais louca eu me entrego de tanto desejo. Eu te agarro, eu te amasso, eu te abraço, eu te beijo. E me beijo, e me perco nos seus carinhos, e me aqueço no seu calor. Amante querida, meu grande amor. E me perco nos seus carinhos, e me encontro no seu calor. Amante querida, meu grande amor. Olha o beco, olha o beco, como é que... Amante querida, amante querida, você é o grande amor da minha vida. Amante, volta a voz, garoto. Amante querida, boa. Você é o grande amor da minha vida. Essa música é muito linda, porque ela fala de todas as amantes do meu Brasil. Vamos dar uma pausa aqui. Pessoal que tá acompanhando, deixa eu ver aqui o celular rapidinho aqui. Tá bom demais. Você tá gostando em casa? Tá gostando? Abraço especial aqui para todo o pessoal que está acompanhando. Agradecer ao governo federal, né? Aqui diz, ó, Pátria Amada Brasil, a Lei Aldir Blanc,
em parceria com a Prefeitura Municipal de Gravatá. Abraço a todo o pessoal da Secretaria de Turismo, abraço especial para todo mundo, meu amigo Wagner, né? Cara maravilhoso. E Darlan também. Agradecer, enfim, todo mundo que está acompanhando. Gente, vai compartilhando a live, tá bom? Que a gente está aqui nesse momento especial falando de música romântica com o maestro Rafael. Né, Rafael? Abraço especial que é para Dionísio Neri, lá no Pará. Meu amigo DJ Daneri, Brega Retro, está chegando quase 1 milhão de seguidores, viu, cara? É, o Brega Retro é show de bola. Vamos deixar de conversa e vamos cantar, porque o povo está aqui para ouvir música. Daqui a pouco eu vou mandando mais alô para vocês, tá bom? Abraço especial para Walter Ventura. Meu amigo Walter Ventura, cantor lá de Recife. Alô, Walter. Abraço especial para você. Daqui a pouco eu vou falando mais no pessoal aqui. Vamos se apaixonar? Vamos embora, Rafael. Vamos falar de brega. Essa é para quem gosta de beijar na boca. E o gosto de mel. É doce feito mel e queima feito fogo. É doce feito mel e queima feito fogo. Seu beijo é a loucura que eu quero sempre de novo. Seu beijo é a loucura que eu quero sempre de novo. Você me faz subir as nuvens, chego até a flutuar. Seu beijo tem esse poder. Esqueço tudo quando estou com você. Diz. É doce feito mel e queima, queima feito fogo. Tô gostando. É doce feito mel e queima feito fogo. Seu beijo é a loucura que eu quero sempre de novo. Seu beijo é a loucura. É com você, garoto! E você que tá em casa, aumenta o som da sua TV aí, tá bom? E você me faz subir as nuvens, chego até a flutuar. Seu beijo tem esse poder. Esqueço tudo quando estou com você. Boa! Será que esse beijo vale caro demais? Vamos cantar mais? Bora, garoto! Daqui a pouco eu falo no pessoal, tá bom? Agora, vamos pro quarto do hotel, meu amor. Vamos pro quarto, até vai. Imagine eu e você. Onde? No quarto de hotel. É só imaginar. E o que mais? Nossos corpos seminus envolvidos na penumbra da luz.
sei, não dá pra segurar. Ah, vai explodir o quê? Dois apaixonados. Vai explodir a paixão, não dá pra evitar. Eu e você num quarto de hotel, de frente pro mar. Vai ser lindo! Ah, meu amor, nós dois juntinhos, de frente pro mar. Deixa a imaginação só fluir. No começo! Imagine eu e você. Aonde? Num quarto de hotel. Posso ser aqui também. De frente pro mar. Numa noite, estrelas no céu. O que vai acontecer? Deixa a imaginação fluir. E os nossos corpos? Nossos corpos seminus. Envolvidos na penumbra da luz, uma bebida suave pra dar mais coragem. E o que virá depois é por conta de nós dois. Com esse clima eu sei, não dá pra segurar. Aí vai explodir o que, garoto? Eu e você num quarto de hotel, de frente pro mar. Imagine eu e você num quarto de hotel. Eu e você num quarto de hotel, de frente pro mar. Você tá em casa, bate palma e aplaude aí, tá bom? Esse maestro aqui, Rafael Santos, fazendo essa live juntamente comigo. E você de casa aí acompanhando, tá bom? Nesse momento tão especial aqui na live. Um abraço especial aqui para o nosso amigo Alberto Carlos, tá lá no Acre, seu Gênesis. Aqui tem mais de 70 pessoas aqui online. Acho que deu um pano aqui, acho que foi bem a internet aqui. Mas o pessoal tá acompanhando, tá? Tá ao vivo. Então pode ser aqui meu celular, vou mandando o pessoal também. Para Ivandilson, alô Ivandilson Marcon lá de Xangrande, todo o pessoal, Damião Duarte, meu amigo, parceirão, cantor, cara que tem uma voz maravilhosa, Damião, mesmo um abraço para você e para todo mundo, desde já, né, já Feliz Natal, né, porque a gente tá pertinho já do Natal e o pessoal só avisa uma coisa, gente, fique em casa, se cuide, tudo direitinho, tá bom, porque não é brincadeira essa doença, tá bom, olha, tá com a máscara aqui no bolso, a gente tá aqui sem máscara, mas tá todo mundo aqui mantendo, né, não é isso, Scooby? Os protocolos que assim nos informam. Vamos cantar? Só falta você chegar daqui a pouco ou agora? Já cheguei agora? Então vamos embora? Só falta você chegar? Parte está na frente. Essa música é boa, bicho. Oh! Essa música é muito linda. Ave Maria, em música suave, as nossas preferidas. Nessa primeira noite eu quero esquecer da vida. Fiz um mundo de sonhos, fiz um mundo de sonhos pra lhe esperar. Tudo está preparado, só falta você chegar. E o coração? Coração está acelerado, o meu corpo inteiro está tremendo de vontade, ai, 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 de desejos, desejo louco de te amar, só
chegar, já cheguei. Só está faltando você chegar. Essa música bem levinha aquele tom. Bem bonito pro coração. E o coração? Coração está acelerado. Meu corpo inteiro está tremendo de vontade, ai, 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 de desejos. Desejo louco de te amar, só, só. Só está faltando você chegar, já cheguei. Só está faltando você chegar, já cheguei. Chegar mais um, só está faltando você chegar. É isso aí, meu filho. Alô, Belém do Pará, o pessoal gosta demais. Aqueles olhos tristes, saber se morreu o amor maior ou se ainda existe. Não sei até quando eu vou suportar essa ausência louca. Eu estou sofrendo, mas se você volta, tudo vai mudar. Canta comigo assim. Por que, amor, eu chamo tanto e você não responde? Pra que ficar assim tão longe, sem dizer aonde? Vai, garoto! Enquanto eu estou aqui, vivendo sozinho, seguindo as pegadas do mesmo caminho, onde alguém triste também já passou. Por que, amor, eu chamo tanto e você não responde? Pra que ficar assim tão longe, sem dizer aonde? Tanto ver de pé aqueles olhos tristes, sua voz dizer que ainda existe e o nosso amor ainda não morreu. Vai, garoto! Ah, meu amor, bom demais, né? Você não responde. Pra que ficar assim tão longe, sem dizer aonde? Enquanto eu estou aqui, vivendo sozinho, seguindo as pegadas do mesmo caminho, onde alguém triste também já passou. Por que, amor, eu chamo tanto e você não responde? Ficar assim tão longe, sem dizer aonde. Vai! Preciso tanto ver de pé aqueles olhos tristes, sua voz dizendo que ainda existe e o nosso amor ainda não morreu. Mais uma! Ave Maria!
e você não responde. Pra que ficar assim tão longe, sem dizer aonde? Enquanto eu estou aqui, vivendo sozinho, seguindo as pegadas do mesmo caminho, onde alguém triste também já passou. Por que, amor, eu chamo tanto e você não responde? Pra que ficar assim tão longe, sem dizer aonde? Caralho! Preciso tanto ver de pé aqueles olhos tristes, sua voz dizendo que ainda existe, que o nosso amor ainda não morreu. Vai, garoto! Fala, meu amor. Diz que eu tô troncho de saudade de você. Essa é a live show, você junto comigo, assim em casa, pelo Facebook. Rafael Santos, quer mandar alô pra alguém, meu irmão? Fica à vontade, a live é nossa. Manda alô aí. Alô aí pra minha esposa, né, Rafaela Silva, tá assistindo. Angélica do Caíque também. E toda a galera aí, meu patrão Givanildo Gil também tá assistindo a gente. Toda a galera aqui, né? E um alô pro pessoal que tá em casa curtindo, o Alexandre Carlos, né? A voz romântica aqui do brega aqui da gente. Rapaz, tá vendo esse clube? Falando do patrão, vai ter aumento, bicho, tu vai ver. Depois tu não fala negócio, não. Por causa pensado. Bicho, bora fazer um aumento. Fala aí. Parabéns também a Cristiano do estúdio aqui, que o som tá primeira de luxo, viu? Muito bom tocar assim. Abraço pessoal aqui pra Ayane Ayala, acho que é lá da região de... aquela cidade ali, cara, depois de Caruaru. Riacho das Almas, acho que é isso. Abraço especial aqui pro pessoal que tá curtindo a live. Beto, curtindo a gente. Você é fera, obrigado, Beto. Pessoal do Brega Retrô, pessoal também do Brega Blog, também lá do Acre, meu amigo Jackson da Cruz, que sempre dá uma força pra gente, cara. Se você quiser tudo de Brega, vai lá no Brega Blog. Tem tudo, velho, tudo. É o pessoal que gosta demais da nossa música e tá sempre divulgando a gente. Vamos fazer agora uma homenagem, acho que essa música, eu gosto muito dela, até porque eu coloquei no repertório pra gente cantar, e o pessoal que tá em casa vai recordar. É com você, maestro, você que... Guaranha, vamos embora? Isso aí, essa música é linda, né? O Carlos Alexandre falou que na época ele até disputou com Michael Jackson, cara, nas paradas de sucesso. E com Neil Rich, Kenny Rogers. É, meu amigo. Cara, era bom demais. Vamos matar a saudade? E você que tá aí em casa vai compartilhando a nossa live. Vamos aí, passar um número grande de inscritos. Tá bom? Um abraço a todos, pessoal, todo pessoal do meu coração e brega também lá no canal. Um abraço. E ó. Você, amor, estou lhe escrevendo com o coração partido de dor, pois estou sentindo uma vontade louca de beijar seus lábios, de abraçar seu corpo e ficar quase morto com um beijo seu, lhe falar de mim e não repetir a palavra adeus. Por isso agora estou lhe mandando esse cartão postal. Ele é uma foto da catedral, onde nos fechamos com juras de amor. Ave Maria. Perante ao altar, nossos corações se amavam tanto, e os nossos olhos banhados em pranto. Lembro que chorei e que você chorou. Essa aqui, viu? É com alguém especial. Eu não vou revelar. E ó. Matar saudade. Bom demais. Eu estou distante, mas estou lembrando de você, amor. Estou lhe escrevendo com o coração partido de dor,
beijar seus lábios, de abraçar seu corpo e ficar quase morto com um beijo seu. Lhe falar de mim e não repetir a palavra adeus. Por isso agora estou lhe mandando esse cartão postal, que deu uma foto da catedral, onde nos fechamos com juras de amor. Perante ao altar, nossos corações se amavam tanto, e os nossos olhos banhados em pranto. Lembro que chorei e que você chorou. Por isso agora, estou lhe mandando esse cartão postal, que deu uma foto da catedral, onde nos beijamos com juras de amor. Perante ao altar, nossos corações se amavam tanto, e os nossos olhos banhados em pranto. Lembro que chorei e que você chorou. O resto fica pra depois, até eu sair chorando aqui também, aqui no finalzinho da música, viu? Vamos fazer uma homenagem a Evaldo Braga? Eu não sou lixo? E sai agora. O ídolo negro do Brasil, Evaldo Braga, né? Você era chamado lá nos anos 70. Vamos embora? É isso aí mesmo que você fez. Você tá certíssimo. Vamos embora? É isso mesmo. Vai, garoto! Repete mais um! Vamos lá, Evaldo Braga! Eu não sou lixo pra você querer me enrolar. Eu não sou lixo pra você fora jogar, meu bem. Você fez coisas que eu nunca hei de fazer. Só peço a Deus, amor, que me faça te esquecer. Meu garoto! Tentei um dia lhe dar todo meu coração, mas eu não tive nem sequer a sua compreensão. Mas eu não ligo, o seu desprezo não vai acabar, pois eu tenho a certeza que um dia você vai pagar. E o quê? Nem tudo se joga fora, pois nem tudo é lixo, meu amor. Eu te peço agora, vá em busca de outro amor. Tudo que aconteceu, faça de conta que não houve nada. De hoje em diante, querida, entre nós dois não existe mais nada. Vai! Mais um! Eu não sou lixo, meu amor. Eu não sou lixo. E nem tudo, nem tudo se joga fora, pois nem tudo é lixo, meu amor. Eu te peço agora, vai em busca de outro amor. Tudo que aconteceu, faça de conta que não houve nada. De hoje em diante, querida, entre nós dois não existe mais nada. E você que tá em casa acompanhando a live, compartilha aí, meu irmão! Show! A gente tá com um tempinho já praticamente apertado, né, Cristiana? Tem um tempo aqui da live, até porque tem mais artista pra se apresentar aqui, em outros perfis, claro. Eu tô aqui acompanhando, tô abrindo aqui, fechando o Facebook, porque é tanta informação aqui, o pessoal tá ligando pra mim, gente. Se eu não conseguir responder, porque realmente é muita ligação aqui, o pessoal mandando mensagem, e também tô ligado com o pessoal. Vamos fazer a música nova, que o pessoal já está baixando aí já na internet. O pessoal já pode baixar gratuitamente. Duas músicas para 2020, 2021. A música é Nem Todo Dia é Sol, Nem Todo Dia é Chuva, composição do Paulo Márcio. E também a música, deixa eu te falar, Você é Passado, esse bregão apaixonado. É, Você é Passado. Antes de a gente mandar aqui um alô pessoal,
Um abraço especial para meu irmão lá em São Paulo, Marcondes Lins, lá em São Paulo. Abraço para você, Marcondes. Evaldo Ferreira, pessoal que está acompanhando aqui a live, gente, do Bregão Apaixonado, tá bom? E mal o pessoal que mandou mensagem para mim aqui, gente. Deixa eu ver aqui. Eu vou mandando um alô para vocês aqui. Quem ligou para mim aqui, deixa eu me ver aqui. Abraço especial. Abraço especial para Nazareno Freire, lá em Fortaleza, no Ceará. Meu fã, não é só meu fã, eu sou amigo dele. Cara maravilhoso, cara que torce pra caramba por mim. Vamos cantar Você é Passado, essa música, a música nova. Composição do Paulo e eu interpretei. Vamos embora? Música nova. Abraço especial pra você que tá acompanhando a live aí, tá bom? Vai compartilhando, gente. Só falta, acho que vai fazer umas duas aí, né? Pra chamar o pessoal. Ou só mais uma? Beleza. Essa música é nova. Tá tocando aí, você pode baixar gratuitamente. Você é passado. Passou a saudade, as lembranças foram embora. Joguei fora as recordações, você é passado agora. Passou a saudade, as lembranças foram embora. Joguei fora as recordações, você é passado agora. Meu sol voltou a brilhar, atravessei a tempestade. Agora estou sabendo o que é ter felicidade. O tempo secou o meu pranto e me devolveu um sorriso. Me mostrou que pra ser feliz de você eu não preciso. E agora? Solidão, nunca mais, nunca mais. Solidão, hoje eu sei que você só fez mal pro meu coração. Solidão, nunca mais, nunca mais. Solidão, hoje eu sei que você só fez mal pro meu coração. Vai, garoto! Ave Maria! Você que tá acompanhando aí, um abraço especial pra Hugo Tupan, cigano lá em São Paulo. Alô, Hugo Tupan! Música nova! Vai! Passou a saudade, as lembranças foram embora. Joguei fora as recordações, você é passado agora. Passou a saudade, as lembranças foram embora. Joguei fora as recordações, você é passado agora. Vai! Meu sol voltou a brilhar, atravessei a tempestade. Agora estou sabendo o que é ter felicidade. O tempo secou o meu pranto e me devolveu o sorriso. Me mostrou que pra ser feliz de você eu não preciso. E é o quê? Solidão, nunca mais, nunca mais. Solidão, hoje eu sei que você só fez mal pro meu coração. Solidão, nunca mais, nunca mais. Solidão, hoje eu sei que você só fez mal pro meu coração. Alô, Hugo Tupan, tá lá em Macapá, bicho. Lá em Macapá? Poxa, velho. Show de bola! Vai, pra gente finalizar essa live, né, Cristiano? Pra gente agradecer a todo o pessoal que tá acompanhando. Gente, é um tempo bem objetivo, juntamente com todo o pessoal aqui da Lei Aldir Blanc, Governo Federal, juntamente com a Prefeitura de Gravatá. Abraço para todo o pessoal da Secretaria de Turismo. Agradecer a todo o pessoal aqui que deixou esse som maravilhoso. Tenho certeza que vocês estão gostando, tá ouvindo de casa, tá assistindo, tá bom? Mantendo todo o protocolo, respeitando o distanciamento social. Que logo, logo esse novo normal, né?
vai voltar tudo com certeza ao normal, tá bom? E é isso aí, gente. Pra gente finalizar, vou desejar pra vocês, antes de tudo, Feliz Natal. Que Deus abençoe todos vocês em casa aí, tá bom? É, tudo de bom, felicidades. Que a gente possamos, né? Que esse ano 2020 foi um ano de muita reflexão, né? A gente mostrou que as pequenas coisas são tão importantes, né? Às vezes a gente não valoriza pequenas coisas. Um abraço é uma coisa tão simples, né, Cristiano? E hoje queremos abraçar as pessoas, não podemos, até porque, por conta dessa pandemia. Vamos fazer um bregão aí pra gente finalizar? Joga um bregão aí que você chama aí. Vamos aí fazer, vamos fazer a feiticeira? A ciganinha, pra gente finalizar, pra gente ir embora e agradecer a todos vocês pelo carinho. A live vai ficar salva aqui no Facebook, vocês podem compartilhar depois, chamar o pessoal para assistir. Não é isso, Cristiano? E agradecer ao Áudio C Estúdio, né? Que com certeza esse cara, eu tenho um carinho muito grande por ele. Vamos embora, finalizar com esse poporri. E agradecer demais a vocês pelo carinho. Essa live show. Vambora! Tá em casa é pra dançar. Você é a ciganinha, dona do meu coração. Você é a ciganinha, dona do meu coração. E o quê? Não tenho sangue cigano, mas vou pedir a sua mão. Não tenho sangue cigano, mas vou pedir a sua mão. Vou pra onde hoje? Hoje à noite eu vou falar com o seu pai. Quero saber, saber o quê? Se ele concorda com o casamento entre eu e você. Mas o quê? Mas eu estou pensando que ele não vai aceitar nossos planos. Será? Só porque eu não tenho o sangue cigano. Só porque, só porque? Só porque eu não tenho o sangue cigano. Vira bater assim. Feiticeira, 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 essa mulher que por ela acabei. Tá filmando tudo! Feiticeira, feiticeira, eu não posso negar o feitiço que ela me fez. Eu vivi o quê? Eu vivia sozinho, sem ter com alguém para me consolar. Vivi o quê? Vivia sofrendo, tristonho da vida, somente a chorar. Ave Maria! Ela me apareceu e com apenas um toque de sua magia. Acabou! Acabou com a tristeza. Acabou com a tristeza, me trazendo alegria. Vira batera! Feiticeira. Obrigado, pessoal! Feiticeira. Segura o teclado. Graças demais a você pelo carinho. A você, Rafael Santos, por ter dado essa alegria aqui, poder fazer essa live pra você especial. E tantas coisas lamentáveis que vive esse ano, mas tenho certeza que esse momento é especial pra você. Aproveite, depois compartilhe, porque ela vai ficar salva no Facebook. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Tchau, tchau, valeu. Obrigado pelo carinho de todos. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, valeu. Beijo no coração de vocês, gente. Tudo de bom. Bom demais. Fui.